Imagine você tendo uma notícia triste, que alguém da tua família faleceu. Você vai ficar desesperado, não é? Com razão, é natural. Mas, de repente, quando alguém puxa a câmera de monitoramento, vê que não é verdade, que a pessoa que estava ali foi constatada que havia entrado em óbito, de repente se levanta lentamente debaixo dos lençóis, começa a caminhar, começa a andar, meio tonto, sem saber o que está acontecendo, mas está vivo. Vivo para continuar vivendo. Olha só que absurdo. Falha da ciência ou falha do ser humano? Comente aí. Aqui, Jornal Quick News. Eu, Claudemir Quick News, porque o beiço do quiabo tem sabor da berinjela. Presta atenção, gente. Olha aí. A pessoa dada como morta sai debaixo dos lençóis lentamente e começa a caminhar, tutubiando, mas está viva. Viva. Ele se levanta, sai debaixo dos lençóis, se apoia. Olha aí, porque não está aguentando. E olha aí, tenta caminhar, mas está vivo!